Gui, começando mais um vídeo aqui no canal, mais um vlog do final de semana. Agora estamos indo treinar, eu já acordei, o Rô lavou toda a louça de ontem que a gente não lavou nada, a gente deixou o sofá aberto, tudo aberto que a gente ficou vendo filme, e aí a gente ficou com preguiça de arrumar ontem, então a gente acordou, arrumou hoje e agora estamos trocando para treinar. O meu irmão tá vindo pra cá, ele vai treinar com a gente na nossa academia. E depois a gente vai sair pra almoçar juntos. E é isso. Então, embora para mais um vídeo. O senhor Rodrigo também está se arrumando no banheiro. Eu vou fazer uma maquiagem bem básica, assim. Só pra não ficar com cara de sono, né? Como a gente vai sair pra almoçar depois, direto do treino. Então já vou ficar maquiada. O que mais que eu tenho pra contar pra vocês? Amanhã tem churrasco na casa da minha sogra. Eu não gravei da última vez o Get Ready With Me lá, que eu queria ter gravado. Tô pensando em gravar. Não pra cá, né? Pra as outras plataformas. Pro Instagram e pro TikTok. Mas tô pensando ainda, não sei. Vamos ver, né? Porque é tudo muito novo esse negócio. Eu já gravei aqui, vocês até comentaram, ai, grava esse tipo de conteúdo pras outras redes, mas eu acabei nem fazendo, entendeu? Então, olha, melhorou bastante, hein? Eu tava... Dá pra passar de cueca? Não, não dá pra passar de cueca. Passa agora, vai. Ai, gente, pera aí. Eu tô bem na frente da câmera, então dá pra você passar atrás. Eu vou colocar... Olha que linda, sim. Essas presilhinhas que eu comprei no... Na Shein. Mostrei no meu último vídeo pra vocês. Olha que gracinha. Comprei, vem 4 no kit. Vou deixar ali na descrição. São assim, ó, vem 2 douradinhas e uma pra... 2 douradinhas e 2 pratinhas. Lindo, né? Pra me maquiar, mas eu não vou colocar agora não, porque eu tô com pressa. Eu ia tentar prender o cabelo que o Coque soltou. E eu já começo o vlog como? Toda bagunçada, né? Mas faz parte. Vou passar aqui a make. Meu, recebi umas coisas muito legais, sabia? Depois eu vou mostrar pra vocês. Olha isso aqui, essa marca de maquiagem, a Frederica, me mandou uma sacola cheia de make. Eu falo pra vocês, ai, eu não sei se eu compro. Agora eu vou testar. Olha isso aqui, o tanto de maquiagem, uma sacola cheinha. E eu também recebi, olha esse kit da Neutrogena. Que lindo, né? Enfim, depois eu vou abrir e mostrar pra vocês. Estou sendo reconhecida pelas marcas, estou muito feliz com isso. E eu comecei falando que a gente ia fazer e não parei, né? Então, hoje à noite a gente vai sair com um casal de amigos nossos. Aí a gente ainda tá pensando no lugar. A gente queria um barzinho que fosse de boa, sabe? Que não fosse um lugar que fosse meio baladinho. A gente quer um barzinho tranquilo pra ficar sentado, conversando, sabe? Então, a gente vai fazer isso hoje. E aí eu me arrumo aqui com vocês. Mostro o look e tudo mais. E amanhã a gente tem esse churrasco na casa da minha sogra. E eu acho que é isso por enquanto. Eu precisava ir lá no Carrefour comprar o meu perfume. Que o meu perfume que eu uso pra treinar, ele acabou. Vocês sabem qual que é, né? É aquele Coffee, o branco, da Boticário. Eu amo ele, tá? Todo mundo sempre pergunta do perfume. E ele é muito gostosinho. Um dia, uma menina no banheiro virou e falou assim, você tá usando Coffee? Eu falei assim, tô. É que ele é muito característico, né? Mas eu gosto de passar um perfume pra ir treinar. E aí ele é um perfume que, assim, ele não é tão barato, né? Mas também ele não é um perfume super caro, tipo um Lancôme da vida, entendeu? Ele é mais baratinho. E eu tô precisando comprar perfume que os meus, ó... Eles estão todos no final. Menos o do saltinho ali, mas o resto, todos estão acabando. O meu da Lancôme tá só pó, ó, dá pra ver? Tá bem pouquinho. E o da Zara também. Aí eu quero comprar, eu sempre tenho um baratinho, que é tipo esse aqui da Zara. Que eu quero comprar um baratinho de novo lá. Mas o ruim da Zara é que o perfume não tem fixação. Tipo assim, você passou, se você for ficar um dia todo fora, esquece. Ele não vai fixar na sua pele, então ele não é muito bom pra isso. Mas os cheiros são muito bons, você não encontra cheiro igual do Zara, assim. Então é isso, aí eu preciso comprar perfume. Mas eu não sei se eu vou esse final de semana, tô só comentando aqui com vocês. Passei agora o iluminador, aí eu pego e espalho com essa Kabuki, que é a A06. Tá vendo? Ela é assim, ó, os pincelzinhos mais curtinhos, então são mais durinhos, aí dá pra espalhar bem. Como eu não passei base embaixo, eu consigo espalhar desse jeito sem tirar nada, porque não tem nada por baixo, né?
Eu só passei o corretivo. E... simbora, deixa eu terminar de me trocar. Aí eu mostro o look todo pra vocês, que inclusive estou usando uma calça nova que eu comprei na Shein, vocês não vão conseguir ver. E também esse boné novo que eu comprei lá, que aí eu vou colocar e depois eu mostro melhor. E a gente vai ter que gravar correndo. Ó, esta calça da Shein, eu mostrei pra vocês no último vídeo que eu postei, que não foi nem de comprinhas, foi um vídeo de rotina, e aí eu incluí as comprinhas nele. Então vou deixar ele linkado aqui em cima, tá? Que aí lá vai ter link, falei tamanho, tudo bonitinho. Mas ela é toda caneladinha, peraí. Ó, vou mostrar rapidinho que a gente tem que sair. Ó como ela é caneladinha, tá vendo? Aí eu coloquei um All Star, calça, top, top, boné, Rodrigo, pretinho e cinza de sempre, o básico que funciona nos homens, né? É verdade. Eu sempre falo do básico que funciona, ó que chique. E a Zoe tá com essa pose de frango frito aí no chão. Zara está passando por um momento de beleza que ela tá até em Nárnia. Tá em Nárnia. Mostra a luva, cheia de pelo. Saiu outra Zarinha, dá pra fazer uma outra Zara. É assim. Se ela não vê a luva, ela gosta do carinho. Se ela vê a luva, ela tenta morder, entendeu? Não, nossa. Ela não pode ver que está com a luva. Não, aí ela fica assim, ó. Até vesga. Tá com o motorzinho ligadinho, né? Olha o tanto de pelo que sai. Não sei se dá pra ver. Porra. Ó. Enquanto este bonito vai fazer a barba e o cabelo. Quando você voltar, você mostra, que eu sei que a namorada, os companheiros gostam de ver. Então, ó, gente, esse é o antes, é o mendigo. Antes, o molde mendigo. Mentira, gente, tá arrumadinho a barba dele, tá. O cabelinho. Aí eu gosto que o cabelinho dele vem mais raspadinho aqui do lado. Tá bem feio. Vai ficar lindo. E eu vou agora tomar um banho. Passei aspirador na casa, tirei poeira dos móveis, ó. Tá pretinho, antes tava com pozinho em cima. Acho... gente, de onde vem tanto pó, cara? Não sei de onde vem. Fica em todos os móveis. A Leninha, que é a moça que me ajuda aqui em casa, ela veio aqui na quinta-feira, hoje é sábado. Enfim, vai lá. Beijo. Beijo, dá um beijinho, dá um beijo na cama. Tchau. Well, well, well. Algum tempo se passou, tomei banho. Deixa eu acender a luz pra vocês me verem. Já é final de tarde, o Rô voltou da barba dele, do barbeiro lá, fez o cabelo, tá lindo, maravilhoso, depois eu mostro pra vocês. E aí agora eu tô fazendo uma pipoca pra gente ficar petiscando antes de sair, que a gente vai lá pro barzinho, com os amigos do Rô. E eu tô com muita fome, que eu almocei o omelete com salada lá que vocês viram. E aí pra eu não ficar com muita fome, vou comer isso aqui. Isso que eu já comi iogurte com proteína, né? E um melãozinho, mas mesmo assim eu ainda tô com fome. E é isso por agora. Então vamos lá se arrumar. Acho que tá sem sal. Tem que comer mais sal. E aí eu mostro a minha make, o meu look pra vocês. Eu tô ferrada porque eu ainda não sei o que vou vestir. Vai estar frio pra caramba hoje à noite. E eu odeio quando faz muito frio, porque as jaquetas que eu gosto de usar, elas não cabem com blusa de tricô por baixo, fica apertado, sabe? Então isso tá me dando um nó no cérebro aqui. Mas eu vou pensar num look rapidinho. Bom, vamos nos maquiar. Nossa, parecia aquela mulher do TikTok. Vamos almoçar? Todo mundo conhece. Se você não conhece, você não tem TikTok, porque essa mulher é uma lenda já. Deixa eu colocar aqui embaixo pra não ficar tão na frente de vocês. Bom, vou fazer uma maquiagem básica, porque é um barzinho de buenas, não é um barzinho arrumadinho, nem nada do tipo. Então eu vou fazer algo bem minha cara, que é o quê? Natural. Natural, sem muito breco-treco, só uma make leve, que realça minha beleza natural, aquelas. Brincadeira. Mas é isso, não decidi o look ainda, tinha decidido que eu ia com uma saia que eu comprei na Shein. Mas eu acho que eu vou, viu, Mo? Eu acho que eu vou. Eu acho que eu vou com a saia, meia calça, coturno.
Acho que eu vou. Tô aqui com meu pote de pipoca também. Rodrigo decidiu que quer comer sorvete. Então eu vou ficar beliscando uma pipoquinha também. Bom, vamos nos maquiar. Um primer brilhantinho. Brincadeiras à parte, mas vou usar esse glow primer aqui da Biang, que é o que eu mais gosto. Minha pele já está acostumada, não pipoca, não acontece nada. Ele é brilhantinho, tem um cheirinho gostoso e é o meu preferido. Ai, eu tô confusa do meu look. Outro look que eu pensei também é uma calça jeans preta, que eu tenho ela 48 bilhões de anos. Eu preciso muito de uma calça preta, preta. Skinny, tá? Porque eu gosto de calça skinny pra usar com blusa maior. Aí eu pensei em colocar ela com um coturno ou um all-star preto. É, uma blusa de manga comprida preta por baixo. E por cima, uma blusa da... uma nova da Shein que eu comprei. Sabe quando fica a camiseta, uma manga comprida por baixo e uma camiseta por cima? Pensei em usar assim. Vou colocar uma referência aí na tela pra vocês verem. E jaqueta. Aí uma jaqueta de couro e bolsinha. Quer saber? Eu vou assim. Eu acho que é mais a vibe desse lugar. Calça jeans. Ai, coturno, camiseta. Só que hoje tá muito frio aqui em São Paulo. Eu acho que vai fazer o quê? Uns 15 graus agora à noite, amor? Fará frio em São Paulo. Agora, basicamente isso. Agora já tá 16 graus. A mínima é 10. Nossa, a mínima é 10. Vai tá muito frio. Vou usar essa base nova, gente. Vou trazer um conteúdo novo pra vocês. Vou usar essa base nova aqui, ó. A Feels, da Ruby Rose, ela é bem líquida, então ela é bem natural. Eu vi lá no canal da Tainara, e eu sei que algumas de vocês falam que consomem também vídeo de se maquiando. Então vocês já devem ter visto por lá, esta base dela. Dela não, né, da Ruby Rose, mas que ela gosta bastante. E aí eu vi, gostei, falei, eu vou pegar, porque é uma base que tem... ela não tem uma cobertura alta que nem as outras que eu... que nem a da Boca Rosa, sabe? Ela é bem fluida, bem levinha. Talvez eu tenha pego um tom um pouco mais claro, mas eu acerto isso aqui no bronzeador. Está mara. Olha que linda! Olha minha pele como ficou, vocês estão vendo? Caraca! Gostei muito do resultado dela. E eu nem molhei a Beauty Blender. E ela tá dando um acabamento mó bonito. Ai, gente, vou abrir um canal 2 de maquiagem. Aquelas, comprei uma base e fiquei empolgada, né? Imagina, essas meninas de maquiagem, cara, elas têm um arsenal de make. Eu tenho aqui duas bases, uma de uma marca e outra de outra. Só. Me deixa aí nos comentários, vocês assistem tutorial de make? Porque eu assisto. Vou falar aqui as meninas que eu gosto. Eu gosto da Tainara Reis. Eu gosto da Karen Bacchini. Da Karen Bacchini, ó. O Rodrigo até falou de fundo. É porque, gente, os vídeos da Karen são uma vida, né? Demoram pra caramba. Então sempre quando eu tô assistindo, em algum momento o Rodrigo já viu ela, por isso que ele sabe o nome dela. Então Tainara Reis, Karen Bacchini. Ai, gente, tem mais gente que eu assisto de tutorial de maquiagem. Ai, tem umas americanas, que é a Brianna Fox lá. Quem mais que eu assisto de make? Tô pensando aqui, eu coloquei um pouquinho menos. Olha como ela escorre. Ah, essa base é maravilhosa, eu tô apaixonada. Quem mais que eu assisto? Eu assistia, né, eu era da época da Boca Rosa, da Mariana, Sade, mas essas meninas abandonaram o YouTube. E assim, a Boca Rosa, beleza, ela entrou no Big Brother, ficou famosa de novo, deu super certo. Mas eu sinto que o YouTube conecta, sabe, com as pessoas. Eu sinto que elas só largaram mão de um negócio que tava mó grandioso, sabe? Eu gostava muito de assistir elas. Mas enfim, tentando lembrar mais, eu tenho certeza. Se eu abrir aqui meu YouTube, não é possível que eu só esteja assistindo o tutorial dessas duas. Nossa, mas eu vou depois editar esse vídeo. Gente, essa parte da maquiagem, eu não vou editar nada, que senão eu vou demorar uma vida pra editar esse vídeo. Mas é isso, vou parar de falar aqui, vou me maquiar e vou deixar vocês assistindo com uma musiquinha legal de fundo. Comenta aí se vocês gostam de vídeo de maquiagem. O problema é que, meu, o YouTube não vai entregar conteúdo de maquiagem meu. Eu tenho certeza, certeza absoluta. Ele é um safado.
Eu preciso acertar o foco dessa câmera. Às vezes ela fica saindo de foco, né? Isso me irrita também. Mas enfim, ó, fiz aqui a sobrancelha porque eu gosto de ver como ela fica na maquiagem. Eu não gosto de fazer o resto do rosto sem antes ter feito a sobrancelha, entendeu? Porque eu acho que a sobrancelha dá o chance pra tudo. Agora eu vou passar o bronzeador, que claramente eu não sou uma blogueira de maquiagem. O meu tá acabando, esse aqui é o bronzeador da Vult. Faço o biquinho e aplico em todo o rosto. E é agora que essa cara branca de fantasma vai embora. Mas eu amei essa base da Ruby Fios. Não, Ruby Rose, né? A Fios da Ruby Rose, deu pra entender. E eu tô precisando agora comprar corretivo. Vamos ver qual marca que eu vou comprar. Eu não... Aliás, eu vou testar essa daqui, que ela, da Frederica, que eles me mandaram. Porque eu já vi que tem corretivo, tem muita coisa ali dentro. Tem também lip balm, tem... Nossa, tem muita coisa. Eu tô ansiosa pra ver. Lip tint, né? Lip balm, lip tint. Ó, nossa, o bronzeador na vida é tudo. Vou usar esse daqui, que é o blush da Tracta, lembra? Quem acompanha os vídeos aqui do canal, sem ser vlog, mas os vídeos de um dia comigo e tal. Eu um dia fui no shopping com a minha irmã pra fazer umas fotos, aí eu fui lá no Mundo do Cabeleireiro e comprei esse blush. Será que foi nesse dia? Agora não tenho certeza se eu tava com roupa com a minha irmã. Mas enfim, comprei e estou amando. Gostei bastante dele. Pronto. Bateria trocada. Ai, peraí que eu tinha colocado vocês no zoom, que pra make eu acho melhor. Tá certo, né? Tá, tá certo. Bom, passei o blush, agora vamos para o iluminador. Esse daqui que eu uso da Revlon, o InStick, ele é um dos meus preferidos, porém, ele é mais sutil. E como é noite, então eu vou usar o Stella da Mari Maria, que vocês sabem que eu sou louca por ele. E vou aplicar aqui no rosto. Coloco aqui. Dá pra ver? Nossa, ele é muito bonito, né? E aqui. Como eu passei muito, vou dividir essa quantidade pros dois lados. Aí eu sempre aplico aqui na pontinha do nariz. E eu uso também como sombra. Porque preguiça de ficar trabalhando no olho, sabe? Então é a sombra. Eu uso o iluminador como sombra. E é sobre. E toda vez fica lindo. Meio prática pra maquiagem, sabe? Peguei esse pincel aqui da Macrylan, o R13. E eu vou colocar aqui no cantinho interno. Dar uma espalhadinha melhor. Acho que eu acabei, Brasil. Eu acho que eu acabei. Ah, não. Não acabei, não. Calma lá. A parte que vocês gostam de ver também. Tá focando? Ai, tô com medo de não tá focando tão bem. Esse produtinho que eu uso na sobrancelha é o rímel incolor da Zanfi. Rímel de rímel mesmo. Máscara de cílios incolor, sabe? E... eu gosto desse, toda vez eu explico a mesma coisa, mas é porque eu gosto desse aplicador de silicone dele, duro. Então ele puxa bem os pelinhos, deixa eles bem retinhos do jeito que eu gosto. Agora meus pelinhos estão um pouco compridos, então eu jogo um pouquinho pro lado, mas quando eles estão cortadinhos fica uma graça. Pronto. Ó, fica bem bonito, né? Agora eu vou pentear meus cílios, que tá uma zona. Pronto, make pronta. Eu vou agora só... queria saber onde é que tá o meu batom. Vou mostrar pra vocês como eu não tenho muita maquiagem. É o que tá nessa gaveta. Tá uma zona, né? Eu sou uma vergonha. E eu limpo tudo nesse paninho aqui, vocês ignorem. Mas é isso que eu tenho de make. Eu não tenho vergonha na cara mesmo de mostrar essa gaveta bagunçada pra vocês, né? Mas... é isso aqui. Gente, esqueci de passar batom. Batom, batom, batom. Vou passar agora. Vou dar um zoom. Assim vocês também conseguem ver a make no detalhe. Vocês estão balançando, né? Me perdoem. Minhas gatas estão indo à loucura aqui, subindo em cima da mesa. Tá o caos. Eu vou usar esse daqui, que é o número 16 da Vult. E ele tá acabando. E eu não sei nem como é que eu vou comprar ele de novo. Porque ainda é na embalagem antiga. Porque eu tinha dois desse. Ai, fica focando na minha cara. Por isso tem que pôr a mão na frente. Esse aqui, assim, marronzinho. É meu único batom, na verdade, né? Eu não tenho outros. Ah, foi no meu dente.
é lindo, né? E eu não gosto. Nossa, ele fica um marrom meio esquisito na câmera, mas ele, na vida real, é um marrom mais quente. Assim, ó, do tom da minha... Não, agora até que ficou um tom real. Mas é isso aqui. Espero que vocês não estejam de cueca, senhor Rodrigo, que passou aqui atrás. Eu não vou cortar. Eu não vou cortar. Mas, ó, ficou assim. Talvez meu dente esteja sujo de pipoca. Bem menina moça, eu amo iluminador, eu amo me contornar. E agora vou pegar o look e mostrar pra vocês. Eu vou vestir no corpo, tá? E ficar mostrando na cama... Ai, não sei, vou pensar. Vocês ignorem o barulho do exaustor de fundo, mas agora eu vou fazer o cabelo antes de colocar a roupa. Só vou deixar ele mais lisinho. Vou passar aqui um protetor térmico. Eu uso esse daqui, da Hydratei, ou esse daqui, da Brae. Eu sempre uso um dos dois, mas hoje eu vou usar esse daqui da Hydratei, porque ele tem um cheirinho bem gostoso. Aí eu aplico assim na mão. Ele é de espirrar, mas eu prefiro aplicar assim na mão. E aí eu passo no cabelo. Ele tem um cheiro muito bom. Esse cheirinho da... Do produto da Hydratei é imbatível. Eu achava que o da Brae era o melhor até eu conhecer o da Hydratei. Ele tem um cheiro bem gostoso e é o mesmo cheiro do shampoo, do condicionador, da máscara, que eu já fiz publi pra eles, né? Isso aqui não é publi, não. Vocês sabem, né? Toda vez que tiver publi aqui no canal, sempre vai estar sinalizado no vídeo. Tipo, em algum momento vai ter parceria paga. Fica escrito ali em cima, sabe? Agora, secar. Que ângulo horrível que eu deixei minha ring light, mas é que ela tá pra baixo. Cabelinho finalizado. Agora eu vou usar o olhinho. Esse óleo aqui não tem cheiro melhor. E ele também é muito gostosinho. E aí toda vez que eu passo, que eu seco o cabelo, eu passo o óleo. Porque o loiro é desgracento. Ele tem que estar hidratado sempre. Porque se ele não tiver hidratado, qualquer umidade... Ele já espicha. Fica mais frio. Quer mostrar seu look? Não dá pra ver inteiro. Eu viro pra mostrar. Fica mais friozinho. Que eu acho que hoje vai esfriar, né? Amei. Ponha de couro. É isso. Agora eu vou botar o meu look e aí eu já mostro aqui pra vocês. Hora de escolher o look. Vamos aos fatos. Eu queria muito usar esse meu blazer novo da Shein. Só que, de coração, eu acho que eu vou passar muito frio com ele. Então eu vou com essa jaqueta aqui. Comprei essa jaqueta aqui na Amaro. Ela não é tão cropped quanto eu gostaria. Ela é mais compridinha. Vocês vão ver quando eu colocar no corpo. E eu vou montar dois looks agora na cama. E vou pedir pro Rô me ajudar a escolher. Na correria, não consegui mostrar o look pra vocês, ó. Coloquei alguns acessórios. E aí eu queria ir com uma roupa que eu não sei, eu queria um camisetão pra eu ficar à vontade, não ficar com, sabe, não ficar com o look tão sexy, ficar mais, tipo, naturalzão, assim. Então, coloquei essa calça skinny preta, aí nos pés esse coturno, ele é da Calistore, ele é o mais bonito que eu já usei, tá? Talvez meu cupom ainda funcione lá, vou deixar aí na descrição pra vocês. O cinto também é de lá, esse cinto com a fivela dourada, que eu amei, que agora eu tenho um cinto douradinho. Quer dizer, desde a época que eu fechei publi com eles, eu tinha escolhido esse cinto aqui. Camiseta. Essa daqui eu comprei no bazar da minha amiga, que é a da Thrasher, que eu também uso ela pra treinar. Ela é azul marinho, ó. Essa minha blusa é preta, mas ela é azul marinho. E eu achei que ficou bem bonito, assim. Tô pensando. Eu tenho uma de poá, que dava pra usar por baixo, mas acho que não vai dar tempo de eu trocar. Enfim, aí ficou assim, bolsinha. E a minha jaqueta de couro, que tá aqui na sala. Mas agora, na correria, eu tô morrendo de calor, então não vou colar, não. Deixa o lixo aí, amanhã a gente desce. Conversas paralelas de fundo. Vem mostrar seu look. Laranjinha não. É da Yukon essa? É, aquela. Da Yukon, calça Zara, jaqueta da Zara e bota Fascar. E bora. E esse é o lookinho dele. Você sabia que as pessoas vão começar a te achar grosso, né? Que você nunca para pra... nos meus vídeos. Mas é porque eu já tô atrasada. Buenos dias, vlog. Já preparei aqui o meu cafezinho e o do Rô também. E vocês não estão no vlog passado, esse é um vlog novo. E eu vou fazer de novo a panqueca proteica.
Gente, fica muito gostoso, assim. Façam na casa de vocês, provem. A medida que eu passei é a medida exata. Não tem como ter erro. E fica uma panqueca americana e muito saudável. Então fica muito bom mesmo. E é sem glúten, né? Porque a farinha de aveia tem glúten. Enfim, não sei. Ah, contém, pode conter, né? Pode conter derivados. Mas aí também tem umas aveias que vocês compram. Elas têm garantia. É um pouquinho mais cara, mas é garantia de que não tem glúten. Se eu não me engano. Mas enfim, é isso. Vou preparar aqui. Que eu tô com fome, como sempre. E depois eu preciso terminar de editar o vídeo que eu fiquei editando hoje de manhã. E depois vamos para a minha sogra pro churrasco. Agora vamos para a parte gostosa, que é a hora de colocar o whey. E, gente, acabou o meu whey de banoffee e acabou o meu de butter cookie, tá? Ó, vai dar um scoopzinho. E, assim, realmente são os dois sabores que eu já comprei o pote de 900, porque é muito gostoso. Mas eu acho que não vai dar duas doses inteiras aqui. Eu vou ter que colocar o de baunilha, com certeza. Não vai dar. Ou vai dar? Pera aí. Vou ver aqui, senão fica difícil de pegar o restinho que tá ali dentro. Massinha pronta, aí eu tô usando esse pincelzinho aqui, ó, pra untar a forma, porque fica bem pouquinho, sabe? Você só dá uma pincelada de manteiga. Não precisa colocar uma colher de chá de manteiga, nem nada do tipo. É uma pinceladinha, assim. Por isso que esse instrumentozinho aqui, ó, ele ajuda muito a você não colocar margarina demais. Até pra cozinhar no dia a dia, eu comecei a usar isso aqui pra colocar minha manteiguinha pra fazer meu ovo. Porque, gente, manteiga é muito calórica. Depois que eu fui prestar atenção, tipo, 10 gramas, que não é nada, tem 75 calorias. É muito. Ó, gente, o que que eu... Ai, tô descabelada horrível. Vocês... É gente, né? É, eu tenho já uma espátula preferida pra fazer panqueca. E aí, o que que eu faço? Eu despejo num potinho assim. Esse aqui foi o último que eu comprei de vidro. E aí eu coloco um dosador. Aí vai uma medidinha dessa aqui que faz uma panqueca grande inteira. E a primeira panqueca, que é a que eu tô fazendo agora, é sempre a panqueca teste. É nessa panqueca que você vai sentir se o gosto tá bom, se precisa colocar mais alguma coisa. Mas a receita que eu passei pra vocês não precisa. Mas se por um acaso vocês falarem, ah, eu quero mais doce, aí dá pra vocês misturarem na massa ainda mais adoçante. E... agora eu vou esperar essa daqui ficar pronta e provar junto com o Rô, que a gente tem um teste de qualidade aqui em casa, entendeu? A gente tá profissional já na panqueca. Hello! Cá estou eu me arrumando. É, acabei nem aparecendo aqui antes pra mostrar pra vocês, porque vocês já me viram me maquiando ontem, né? Senão vocês vão ficar enjoadas de mim. Então, me maquiei aqui. Usei de novo a base da Ruby Rose, aquela Feels Mood. Que eu, olha, tô apaixonada por essa base, ela rende muito. Acho que até por isso que ela vem pouquinho, sabe? E aí agora eu vou passar só esse daqui, que é o que tá faltando. Tô esperando o meu note desligar pra fechar a tela. Aí, desligou. É, vou passar só esse daqui na sobrancelha. E aí vou mostrar o meu look pra vocês. E não gravei de novo pro TikTok. É que eu acabo me enrolando, né? Porque eu edito e tal. Aí hoje eu fiz panqueca. Então eu acabei me enrolando. Mas coloquei a calça legging da Shein, que eu tô comprando... é, mais uma, porque eu quero usar uma pra academia e uma pra sair, né? Eu tô usando essa daqui que eu usei pra academia, mas dane-se. Tô nem aí. E é isso. Falta só arrumar meu cabelo e eu acho que eu vou colocar um bonezinho hoje. Vim mostrar meu look pra vocês. Ó, a leg da Shein, que eu usei pra treinar e agora tô usando pra sair. Coloquei ela, que ela é de cintura super alta, tá vendo? Esse tricôzinho, que eu preciso lembrar de onde é.
Eu acho que ele é da LF, tá? Se tiver link dele, eu deixo na descrição. Se não tiver, porque não é e eu não tenho. Aí eu coloquei o bonezinho, porque eu gostei muito dele. Ele segura minha orelha aqui do lado, eu tenho que ficar prendendo, mas... Com o cabelo, eu gosto da minha orelha pra dentro do boné. Coloquei alguns acessórios, que esses daqui são todos da Arte Coco, obviamente. E nos pés eu coloquei um tênis que eu não uso há muito tempo, que eu comprei na Schutz. Paguei uma bica nesse tênis, ele me machuca e por isso eu acabo não usando. Aí eu falei, mano, eu vou fazer jus ao preço que eu paguei e vou usar. E eu achei que ficou bonito com esse look aqui. Ele é um tênis meio meinha, sabe? Atrás ele tem o detalhe da Schutz. Então, fiquei assim. E partimos. O Rô tá com a mesma roupa de ontem, porque ele vai ser o churrasqueiro da casa. E como ontem a gente já saiu... Eu nem contei pra vocês, né? Ontem a gente foi num espaço que chama... Como que é o nome? Porto Belo. Lá na Moca, um barzinho aberto. E como tava muito frio, tava, meu, uns 10 graus, menos de 10 graus, eles colocaram umas fogueirinhas em volta da nossa mesa, mas era uma fogueira de carvão, então a gente ficou defumado. Tanto que as nossas roupas estão penduradas lá na sacada. E aí, como o Rô, normalmente é ele que fica na churrasqueira na casa dos pais, então hoje ele tá usando a mesma roupa de ontem, exatamente a mesma roupa, porque aí, né, suja de uma vez. E estamos indo, lookitio pronto, e eu tô levando meu note que eu vou terminar de trabalhar lá. E é isso, por agora. Uma coisa. Tem ver o que o Tu faz pra esse franguinho, de mostarda, ai, mel. Que ângulo lindo. Estamos saindo da casa dos meus sogros. E eu tô levando o quê? Uma broa que meu sogro comprou pra mim. Eu vou deixar cair tudo, né? Peraí. Deixa, eu tiro o bicho pra frente. Não, já deu aqui. Já foi. Elas estão vindo minha papada. Estamos então saindo dos meus sogros. Deixa eu apoiar vocês, que senão eu não consigo levar o negócio. And minha sogra deu aqui pra gente bolo de chocolate e a minha broa. Que eles sempre dão. Eu senti que tinha caído alguma coisa. Será que estourou meu colar? Não, tá tudo aqui. E agora estamos indo pra casa ver as gatitas. E jantaremos pipoquinha. Pipoquinha, vamos ver filme, vamos ver série. Ai, é gostoso voltar pra casa também, né? E aqui eu não gravei mais nada. Pode ir, amor. Eu pego. Vai cair. Eu pego antes de cair. E eu não gravei mais nada porque a gente ficou conversando tão gostoso, né? Agora é de tarde. E aí eu acho que eu filmei só o almoço e a sobremesa. Você filmou o churrasqueiro? O churrasqueiro eu filmei. E também tinha falado que você ia fazer o churrasco, por isso que você tá usando essa roupa que já tá... Você filmou a bananinha? Defumada de ontem. Não, doce. A banana eu não filmei, gente. Ele fez banana. Perdeu. Com açúcar e canela na churrasqueira e ficou uma delícia. Por isso que o próximo apartamento que a gente for morar, um dia a gente vai ter churrasqueira, né? Porque ele vai fazer churrasco todo final de semana. A gente sempre vai estar com a gente em casa, né? Nossa família, nossos amigos. Oi. Isso que surge, Deus. Tem brinquedo pra vocês, viu? Né? E chegamos em casa. Assim que a gente chegou, a gente deixou as gatinhas saírem ali um pouquinho no corredor pra elas darem uma andadinha, esticarem a perna. Eu tomei um banho já, coloquei o pijaminha e fiz aqui um chazinho. Na verdade, eu faço dois saquinhos e coloco assim, ó. Esse aqui é o chazinho de erva doce, porque eu não estou muito bem do estômago, então eu sempre gosto de tomar um chá, independente do chá que for. E também vou tomar a minha vitamina agora, já tomei a creatina. E eu queria tomar o chá de hortelã com menta, mas da última vez que eu tomei, que eu sei que é bom pro estômago, da última vez que eu tomei, ele me deu bastante enjoo. E eu tomo da Twinings. Só que eu falei, ah, não vou tomar dessa vez, porque a última vez eu fiquei bem enjoada. Eu vou tentar outra marca pra ver se não dá essa sensação de enjoo que eu senti com essa outra aqui. E é isso, vou mexer aqui, dar vitamina, tomar e a gente vai ficar bem de boa. Deixa eu mostrar pra vocês, a mãe do Rô, ela mandou bolo de chocolate.
Mandou bolo de chocolate, mas quem vai comer isso aqui, obviamente, é o Rô. Eu já provei um pedaço, tá uma delícia. Mas quem come mais durante a semana é ele. Então, toda vez que ele acorda de manhã, ele vai comer um pedaço. O mundo é injusto, né? A gente vai fazer o quê? Eu como ovo, ele come bolo de chocolate. Mas brincadeiras à parte, eu já comi um pedacinho e tá bem gostoso. Vou tomar isso aqui, sentar ali no sofá. E vou procurar um filme na Netflix e se for bom, eu venho contar aqui pra vocês. A gente assistiu, falei pra vocês, a gente assistiu Fraturado. É um filme meio brisa, mas é um filme legal, da Netflix. Vou deixar aí na tela pra vocês. Agora eu não tenho certeza se eu mostrei, se eu falei do Fraturado pra vocês. Será que eu tô louca? Eita, que doideira. Mas enfim, a gente assistiu. O Rô não gostou tanto, tem uma hora que ele fica meio parado, você fica meio de saco cheio, assim, tentando entender o que tá acontecendo. Mas eu acho que é um filme que vale super a pena assistir. Ele é bom. Olha só, dia 1º, segunda-feira por aqui. Ontem a gente acabou assistindo... Ai, esqueci o nome do filme. Ai, caramba, vou colocar aí na tela. A gente comprou ele no Apple TV. E assim, sinceramente, não gostei, tá? Não gostei. Tanto que eu dormi, eu nem assisti o final. Quem assistiu o final foi o Rodrigo. Paguei 20 conto, que eu falei, meu, tá muito bem avaliado, vou comprar. Eu não sei o que acontece, gente. Quem que avalia esses filmes? Mas esse da Apple TV não vale a pena. Vou deixar o nome aí na tela, que aí assim... Porque agora eu não tô me lembrando, entendeu? Esse barulho de fundo foi minha marmita que ficou pronta, porque segunda-feira já treinei, limpei a casa, tô trabalhando aqui na sala, ó, a Zoe lá fora. E eu vou encerrar este vlog por aqui, porque eu preciso passar os vídeos pro meu computador. Eu espero que vocês tenham gostado. Todos os links, se eu citei algum link que minha memória de peixe eu não lembro, eu vou deixar tudo na descrição do vídeo pra vocês, tá bom? E é isso, não esquece de curtir, que é super importante pra mim. Minha marmita me esperando, eu tô com fome. Então curte, comenta, compartilha, tudo que é muito bom e me ajuda bastante. Um beijo no coração de vocês e até o próximo vídeo. Bye.